Oi, pessoal. Hoje eu resolvi fazer uma faxina no meu quarto, que hoje está todo bagunçado. Motivo: não tem como. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo maravilhoso com vocês. E esse é mais um vídeo do canal da Pri Machado. E vamos lá, bater 8 mil pessoas. Já tem, né? 7 mil pessoas. Eu agradeço de coração, que Jesus abençoe a vida de vocês. E hoje o dia tá favorável para uma bela faxina. Então, hoje eu vou fazer uma faxina no quarto, gente. Vocês não têm noção como está esse quarto aqui. Meu quarto, tá? Vocês não têm noção, gente. Vocês não têm, sabe? Não tem. Não é porquice. É porque você que é mãe, leva o filho para a escola, volta correndo, faz almoço pro marido. Daí, hora que você vai lavar a louça, já são 2 horas da tarde. Você tem que fazer uma mistura pro café. Você faz a mistura pro café e não dá tempo de você ajeitar totalmente a casa, né? Tem o dia da faxina certo. E hoje eu vou fazer a faxina no quarto. Eu já vou mostrar pra você como tá o quarto, tá? Então, se inscreva no canal, ative o sininho pra não perder nada. E quase derrubei o celular. Pra não perder nada, gente. Então, sabe? Você que me acompanha, beijo grande pra vocês, que Deus abençoe, tá? Minha rotina hoje de manhã começou. Levantei, coloquei. Não levei os meninos pra escola, meus filhos pra escola. Fui, se arrumei ligeirinho, né? Fiz a minha oração, fui pra igreja, voltei, porque hoje tinha circo de oração, voltei. Correndo, lavei minhas mãos, lavei as panelas, fiz o almoço, lavei a louça e agora, né, vou arrumar o quarto. E vou mostrar pra você como está o quarto. Gente, deixa muito like pra parte, que daí eu quero fazer outra parte, quero fazer parte do banheiro. Se esse vídeo tiver bastante like, eu vou fazer outra faxina e você vai aprender comigo. Então, a gente vai fazer um quadro aqui. Papo panela. Então é faxina, é coisas que vai interagir muito, gente. Muito, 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 muito. E eu quero muito like, se inscreva no canal pra não perder nada do canal da Pri Machado, tá? Então compartilha agora, faxina fácil, quarto, parte 1. Então eu vou mostrar como está o quarto. Então, eu já tirei as cobertas, já deixei no chão, sabe? Lá tá minha bebê mamando. Aqui tem umas coisas para organizar, tem umas coisas dobradas, tem fralda, pacote de fralda fechado para mim organizar. Tem roupa que a gente tira a roupa e vai colocando tudo por cima e vai deixando ali. Aqui tá mais ou menos organizado. Tem as bíblias, tem as coisas, tem os perfumes, sabe? Ali tem o espelho. Ali, então nós vamos organizar total. Tem as cortinas, sabe? Tem roupa no chão, sapato, banheira jogada. Eu vou organizar tudo com vocês e agora, tá bom? Faxina fácil, prima chato. Tá, primeiramente a gente vai arrumar a cama. A câmera ficou muito longe. A gente vai arrumar a cama. Então eu peguei um lençol de florzinha e vamos jogar lá na cama. A hora que eu arrumar a cama, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Então, gente, já comecei a dobrar aquelas roupas que estavam aqui. Aqui eu passei as cobertas, pra vocês verem que tá mais organizado, tá? E tô dobrando as roupas pra poder guardar no guarda-roupa, tá? Então, tem muita coisa pra fazer ainda aqui, gente. Então, eu tô acelerando os passos pra que vocês possam ver a faxina rápida e prática no quarto, tá bom, gente? Guardei já também aqui o pacote de fralda que tava ali no canto, tá? E vamos lá, bora lá pra faxina. Então, gente, aqui eu já comecei a dobrar, né? Dobrei separando as camisetas, roupa de dormir, as minhas saias, né? Aqui é a roupa do meu esposo terno, tá? Aqui nessa pinha de manga de frio. Tô conseguindo vencer já essas roupas de cima da cama, gente, tá? Tem roupa que eu tirei pra doar, tá bom? E vamos, bora. Pronto, gente. Ó, filmando.
Tudo que estava desorganizado tá organizado. Lembra que tinha bastante coisas aqui que tava bem fora do normal? Aí, ó, já arrumei todos aqui, ó. O creme da Fia, os perfumes, o meu shampoo. Aqui tá tudo aqui, sabe? A Bíblia do estudo do meu esposo, a Bíblia dele, a minha Bíblia, os livros de formação de obreiro, caixinha de documento, tá arrumado aonde tá coberto, a banheira tá arrumada, o guarda-roupa, gente, eu arrumei, arrumei. Claro, fica assim, né? Por causa que é bastante roupa. O guarda-roupa é pequeno, tá? Ha! Olha aqui onde fica a aliança do meu esposo, ó. Aqui, ó, a aliança dele lá, ó. A minha tá aqui, ó. E a dele, o guarda-roupa que usa. Aqui tinha bastante roupa, lembra? Tinha roupa da Aja, aqui é a caixinha de laço. Aqui o guarda-roupa, as coisas do meu esposo, as roupinhas da Aja. Tá bom, gente? Tá ela ali, dê tchau, tchau. Tchau, tchau. Dê tchau, tchau. Tchau, tchau. Ela tá aqui com os brinquedos, comendo uma porquinha. Ganhou a porquinha, né? E tá aqui, ó, o chão limpinho. Oi. E aqui, ó, meu quarto está limpo. Tá bom, gente? Então, fica com esse vídeo e vamos esperar para o próximo vídeo que eu vou fazer outra faxina. Então, tá todo organizado, tá? Então, tchau, gente. Até o próximo vídeo. Beijo grande, deixa seu like e se inscreva no canal.